que o relógio ainda hoje. E se para não ligar o tempo, é que o tempo O Vida Boa surgiu num writing camp cerca de um ano atrás. E foi uma música que foi feita com a Carol Biazin, com o Thier, com os brasileiros, Dani Santé. E a temática que se queria passar na música é mesmo um casal, verão, vida boa. E não pensar demasiado na vida. Se reparares na letra do meu verso, eu falo disso mesmo, de não olhar demasiado para o relógio. Te empresta, sem pressa, que a vida compensa e ela às vezes te testa. O antebraço está com a respirar. Tens que aproveitar agora que eu não estou a respirar. Isso aí, está vendo? O braço sai já. E se houver um cearense, em algum sítio, tu fazes o ruído e ele vai e ele responde logo. Tá, mas okay. Tem que ter o vibrato. Yeah! Não, sai o reto, tem que vibrar. Melhorou, vai! Com café na cama, se eu vou pra cozinha, o teu quarto me chama. Bom dia, te amo, bebê. Na linha de partida, sem pensar em chuca. Sempre. Eu já ando a acompanhar o trabalho da Julieta há algum tempo, desde que ela saiu do Big Brother Brasil e começou a lançar o primeiro álbum dela, e então eu já a acompanhava. Eu já tinha a música, grande parte da música feita, e então mandei para os agentes da Julieta e ela gostou muito da música e foi assim que acabou por acontecer. Ela gravou a música do lado dela, no Brasil, eu gravei cá em Portugal, e agora que estamos a gravar o videoclipe, vamos aproveitar para finalizar a música. E estarmos os dois em estúdio para finalizar o Vida Boa. Acordar de conchinha com café na. Um dos últimos testes agora na cozinha. Parece que está de dia, mas não está de dia. Ok. Estamos prontos? Ok. Mais um pouco, por favor. Eu acho que os fãs vão curtir muito, e o que eu estou a sentir é as pessoas a ouvir a música a caminho da praia, a ouvir a música num sunset, a ouvir a música numa festa. Que a vida compensa e ela às vezes detesta. O que for preciso. Fazer uma última grande dança, uma última grande festa, em que vou ter vários convidados presentes. Juliette vai estar presente no show do dia 11 de maio. O meu pai, o meu irmão e outros que não podem perder e que eu ainda não posso contar. Boa nós dois. Vou estragar tudo agora. Eu vou fumar agora. Não, eu não quero saber. A vida não presta. Imagina. A minha cabeça é quadrada. Tive uma ideia, Davi. O que for preciso, meu amor.